O que acontece se você ficar sem falar por 30 dias? No primeiro dia, o corpo humano neutro tenta se adaptar, a mente fica inquieta, o cérebro busca palavras que não podem sair, e o silêncio gera um leve estresse interno. Após alguns dias, o cérebro começa a reduzir estímulos sociais, a atenção muda, pensamentos ficam mais intensos, e o silêncio força uma comunicação interna constante. Com cerca de 2 semanas, surgem sinais claros de fadiga mental, a memória verbal enfraquece, a concentração oscila, e o corpo reage com tensão acumulada pela falta de expressão. Perto do dia 30, o cérebro entra em adaptação profunda, emoções ficam mais instáveis, pequenos estímulos causam irritação, e o silêncio começa a pesar psicologicamente. Ao final dos 30 dias, o corpo humano neutro reage de forma intensa ao som da própria voz, o cérebro precisa se reajustar rapidamente, e falar novamente exige esforço mental consciente. E você, conseguiria aguentar?